Edson, me procurou hoje pela manhã e me disse que foi conduzido à delegacia ontem, depois de um problema que ocorreu no estádio municipal. Ele disse que ele e mais alguns torcedores estavam agrupados à beira do alambrado, onde é comum as pessoas descerem para ficar mais próximo do alambrado, e ali, para poder assistir melhor a partida, ou para desabafar, sempre elege alguém para xingar. Na maioria das vezes é a mãe do juiz, né? Mas ontem teve um problema com o jogador. E ele disse que ele xingou o jogador respondeu, retrucou, eles acabaram batendo boca os dois. Mas em momento algum, ele proferiu uma palavra, assim, de cunho, que viesse a ofender a honra dele, palavras de cunho racial. Ele confessou que ele xingou, mas não usou a palavra macaco. Isso ele falou que xingou assim, e o de lá também respondeu, né? Eles acabaram aí trocando ofensas, assim, nesse sentido. São palavras que também são ofensivas, é claro, mas que não caracteriza esse crime de injúria racial.